Fala galera, tudo beleza? Bora pra mais um vídeo aqui no canal e hoje o conteúdo é sobre... Eu vou querer fazer aquela voz de novo, sobre tokens não fungíveis, os famosos NFTs. Eu tô gostando desse mic aqui, mas vamos lá, vamos falar de NFT e eu fiz aqui 10 pontuações interessantes de você, se você fizer o estudo interessante dentro da sua metodologia, o porquê então você deve comprar NFTs dentro do marketplace da Binance. Eu vou deixar bem pontuadinho para você poder entender, mas se você chegou agora aqui no meu canal, já pega, se inscreve, ative o sininho, ative as notificações para você receber os meus conteúdos sempre em primeira mão. Hoje eu falei meio enrolado, hein? Já metralha aquele like maroto, manda ver aqui nos comentários o que você tá achando do canal. E lá no final do vídeo, fez sentido para você? Me ajuda compartilhando para a gente poder crescer, vamos expandir nossa comunidade, galera. Fechou? Esse é o quê? Mais um conteúdo educacional, ou seja, não é recomendação de compra ou venda de nenhum ativo do mercado financeiro, de criptoativos, por isso eu sempre falo, faça você mesmo a sua pesquisa, pois você é o único responsável por suas atitudes. Vamos lá então, sem mais delongas, o título correto do vídeo teria que ser, eu marquei tudo muito bem detalhado, então se o vídeo ficar extenso, pode ter certeza que você vai ter 10 pontos cruciais do porquê você deve comprar NFTs no marketplace de NFT da Binance. Por quê, galera? Vou esclarecer os pontos bem diferentes que tem a Binance dentre outras plataformas, que é o quê? Primeiro ponto, tá? É uma plataforma muito fácil de ser utilizada, ou seja, uma plataforma que é amiga mesmo dos iniciantes. Para quem tá iniciando no mundo NFT, ali você vai ter uma facilidade na palma da sua mão. Isso já é fantástico se você for pensar. Você tem aí facilidade para poder absorver, então, isso daí de uma maneira única, fácil e exclusiva. Segundo ponto que eu anotei. É, galera, é um dos pontos principais, segurança. Por que segurança? Você vai estar dentro de um ecossistema da Binance totalmente criptografado, onde você vai poder deitar e dormir com suas NFTs, que você sabe que está numa plataforma a maior do mundo, a maior corretora do mundo. Então, nesse presente momento, a gente sabe que está muito sim segurança, que eles investem muito nisso e não só nisso também, como a Binance investe também aí em seguros para poder cobrir aí caso venha ter um ataque hacker e ninguém vai ficar na mão lá dentro da Binance, segundo o próprio comunicado deles. Então, segurança é o nosso segundo ponto crucial. Terceiro ponto que eu marquei aqui, galera, projetos de alto padrão. Como assim alto padrão? Nós já vimos, galera, que a Binance ela só coloca lá dentro NFTs que são realmente exponenciais e fantásticos aí por ter uma usabilidade ou por ter proporcionalmente uma possível valorização daquele NFT. Por isso que ela só publica aí NFTs, mesmo projeto de alto padrão, galera, onde você vai poder realmente fazer um investimento em projetos líderes dentro do setor de NFT. Esse é o terceiro ponto fantástico que eu anotei. O quarto ponto que eu coloquei também aqui é o quê? As taxas mais baixas, ou seja, a Binance ela cobra uma taxa de só 1% sobre cada transação. Então assim, tem muitas outras plataformas que cobram na casa aí de 7,5% sobre o valor da transação. O bacana disso, se você tem uma NFT lá dentro, que talvez você comprou e agora você quer vender, você vai pagar essa tarifa. Você não tem, mas quando você compra, você não tem tarifa. Quem tá pagando é o vendedor. E agora quando você está vendendo, então a tarifa fica na sua mão, é você que vai arcar com isso daí. A gente precisa ficar de olho, que a gente sabe que é algo bem fantástico, bem persuasivo, então a gente tem que estar de olho no gato mesmo para saber o que vai acontecer ali dentro do marketplace e dessa parte, como eu falei para vocês, de taxas ínfimas dentro do ecossistema. Isso daí é fantástico e vai, lógico, aí fazer os vendedores obterem mais lucros com seus tokens não fungíveis, galera. Agora, o quinto ponto mais importante que eu marquei aqui também: liquidez e volume. Por que isso é tão importante? Porque olha só, eu fui fazer aqui uma pesquisa e a Binance, galera, ela está presente em mais de 180 países. Então, como que ela tem
vai, liquidez e um volume, porque ela tem mais de 60 milhões de usuários dentro da plataforma. Então imagina, você está expondo a sua NFT dentro de um ecossistema, dentro da maior corretora do mundo, onde só ali já vai ter uma vitrine para 60 milhões de pessoas. É muito mais prático, não é? Para o seu projeto poder ser visto ali dentro, com certeza é. Você vai ter maior visibilidade. Eu já comprei e já vendi vários NFTs dentro do Marketplace da Binance. Tem muita facilidade mesmo, principalmente nessa parte aí que tem muito usuário querendo e indo atrás de NFTs dentro da plataforma da Binance, galera. Outra coisa interessante também, tá? Depósito fácil no quê? Nas redes de Ethereum e da Binance Smart Chain, a BSC. A gente coloca lá quando vai lançar os NFTs, você pode colocar, você quer receber em quê? Em BNB, BUSD, Ethereum. Então você já tem essa facilidade, essa flexibilidade, não tem aquelas taxas altas. Como se de repente você vai colocar um NFT lá no site concorrente e aí você cadastra na rede Ethereum. Você tem que pagar a taxa para cadastrar e depois tem taxas absurdas na hora de vender. Dentro da Binance não, você vai pagar a taxa só quando você vender. Então se você vender pela rede Ethereum, não tem taxa abusiva também. Isso é outro ponto muito fora da curva, galera. Sétimo ponto aí, que é o quê? O saque rápido em moedas fiat, moedas fiduciárias do seu país que me acompanha aqui no canal. Manda ver aqui nos comentários de que país é você que você tá me acompanhando para eu saber da onde tá vindo a galera aqui, beleza? Então, por que fácil aí o saque rápido em moeda fiduciária? Porque você vendeu o NFT, tipo um exemplo, você foi lá e colocou para vender por um BNB. Você vendeu o NFT em um BNB, você pode ir lá no trade e já fazer a conversão rápida em moeda fiduciária e já sacar para sua conta e fazer grana caso você deseje. Então, isso é outro ponto muito importantíssimo. Oitavo aí, antepenúltimo ponto, que é o quê? A grande variedade de NFTs, galera, e recursos que tem lá dentro da plataforma. Por quê? Não tem só NFTs colecionáveis, vamos falar assim. Tem NFTs utilizáveis, NFTs que você pode... Eu já tive NFT da Mobox, tem vídeo até aqui no canal. Já vendi por preços muito grandes lá dentro. Agora eu tô com NFT da Gala Games. Eu coloquei a venda e ainda não vendi. Vamos ver como é que vai se sair esse NFT da Gala. Porque assim, galera, tem NFTs colecionáveis e tem NFTs aí, um exemplo de games, que são NFTs que têm funcionalidades. Você pode inserir esse NFT dentro de algum game, de alguma aplicação. Então, por isso que é bem bacana essa parte que eu anotei para vocês aí de grande variedade e recurso. Então, tem muito NFT, mas de várias áreas aplicáveis. Isso é muito fantástico se você olhar o leque de NFTs dentro da plataforma da Binance. Agora, o penúltimo ponto que eu marquei, que é o número 9, é o quê? Conversão simples de tokens. Ou seja, você pode, na verdade, aí pegar os seus lucros. Vamos supor, você vendeu um NFT lá dentro, você pode simplesmente já com a grana, como eu falei, vendi por um BNB. Eu posso pegar esse um BNB e já converter vendendo um outro token ali dentro na parte de trading e já vai ficar tudo mais fácil. Ah, eu vendi em BNB, mas eu quero comprar um exemplo Matic. Vou lá e já pego o BNB e converto em Matic, papum, é muito, muito rápido. Eu costumo falar que é o famoso, como se diz assim, não dá nem tempo, né? Lembra aquele ditado que tinha? Vou cuspir no chão e não vai deixar secar? É basicamente isso daí. Então é muito, muito rápido. Tem um outro ditado, mas se eu falar aqui, talvez o YouTube vai cortar. E o que me vem na cabeça agora é esse, galera. Então, essa conversão simples é muito top. E como eu disse, o décimo e último ponto fabuloso dentro dos NFTs da Binance é o quê? O ecossistema expansivo que eles têm. Que eles fornecem o que? A conveniência dessa parte de multimoedas para você poder interagir junto ao NFT. Não que você vai conseguir vender nesse primeiro momento em multimoedas, muito provável que eles vão adaptar, refilar o sistema e vai com o tempo, lógico, flexibilizar para ter mais facilidade no leque das negociações. Mas você tem essa parte do ecossistema que se expande, porque NFTs aumenta, as coleções aumentam, as funcionalidades de NFTs colecionáveis ou para ser inserido em game ou outro tipo de funcionalidades também vão aumentar, e essa facilidade que você tem aí dentro do ecossistema expansivo da Binance do quê? De você poder pegar a grana que você vendeu de NFTs
e transformar em moeda fiat, jogar para sua conta bancária, fazer din-din aí no seu país, ou pegar a grana que você vendeu, o NFT, e ir lá e trocar por um outro token, né? Fazer o trade lá, fazer o swap cambial, vamos falar assim, e aí você fica com o token de sua preferência. Ah, vendi um NFT lá por um Ethereum. Eu não quero Ethereum, porque talvez eu vou jogar para um outro local, vou fazer uma conversão e vai ficar muito caro, dependendo do tipo de utilização que eu vou ter de Ethereum. Beleza, vai lá, vira Ethereum para BNB e ponto final, já era. Vai na parte de trade, o negócio é, você vai ter aí um sistema robusto, expansivo, sólido, fácil e seguro para você utilizar nessa parte de NFTs dentro da Binance. Então esses são os 10 pontos, galera, que eu quis resumir para você aqui que me acompanha, o porquê quando você for comprar, o porquê que você deve comprar NFTs no ecossistema da Binance, lá no marketplace da Binance, beleza? Espero que eu possa ter deixado bem detalhado para você que me acompanha aqui. Manda ver aqui nos comentários se você está gostando desse tipo de conteúdo, para eu trazer mais educacional nesse estilo. Sucesso para você que me acompanha. Vamos para cima, tamo junto e é só o começo. Valeu!